Bora. Olha, beleza, já dá. Clica no teclado, no teclado, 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 teclado. Qualquer coisa. Peraí. Aí está muito alto. Peraí, peraí, eu vou voltar ao meu trabalho. Peraí, peraí. Pera, pera, não mexe, não mexe. Deixa-me meter mais não baixo. Mexe. Deixa-me meter mais baixo. Ah, ok, eu. Tá. Tá bom assim? Sim, tá bom. A música. Clica no teclado. Ah, agora. Ah, já tá? Tá claro. Foi porque eu cliquei no enter. Mas tiveste de fazer alguma coisa? Tive na Steam. Estava a falar do comando, não é? Sim. Eu pus a mesma coisa que estava no 2K19. Ah, ok. Posso? Podes, eu não sei os controles. Eu também não. Eu não ah, ok. Escutei. Não sigo. Queria mudar as cores, queria ter posto no azul, mas que seja. Let's go, isto vai ser engraçado. For all. Ora. Oh. Ui, que risos são aqueles? What the fuck? Pronto, estes são os movimentos. Isto é para saltar, certo? What the fuck? Já descobriste onde atacar? No meu é na bola, mas no teu não sei qual é, pode ser no rato. Deve ser no rato. Então peraí, deixa ver. E agarrar deve ser. E agarrar deve ser no peraí, rato. Peraí, peraí, peraí. Peraí, não. Peraí. Não. Ora. No rato. Isto muda de ângulo ou não? Não, ok. E aqui? Passa alguma coisa? Não. É mesmo só isto. Ok. Tipo, as setas do rato são cada braço. Botão direito, braço direito. E agarrar? Já esquerdo, sabes, já sabes agarrar? Já sabes agarrar? Não. Tens que saber. Será que os dois? Não sei. Ora, tens que manter pressionado até saberes. Aperta alguma coisa. Geralmente o braço agarra-se à parede ou algo do género. Ah, ok. E há um para cada mão. Há um para cada mão. É este. Isto. Olha. Agora experimenta a outra mão. Quem é que tem o. Exatamente. Agora usa as duas. É mais é forte. É a mesma coisa que mandar um mu, acho eu. Ou se calhar isto é só para agarrar. Olha, vou ver. Já morreu. Partiu com o limão. Meu, vais cair! Meu carro! E eu me agarro-te a ti! Ei! Tenho-me alone! Oh! Não! Anda cá para dentro! Tenho-me alone! Anda cá para dentro! Anda cá para dentro! É isso! Mais! Só uma coisa! Peraí! O teu agarrar não é na bola! Eu não sei onde é. Não, é no R1. Eu não sei como é que se bate. É que eu não sei. Tipo, estás a ver? Isto parece. Parece que é só para agarrar. Cara. Espera aí, manda um murro. Ah, isto é uma cabeçada, what the fuck? Mas eu não sei mandar outra coisa. Run, boy, run. Já morri. Mas, leave me alone! Espera aí! Não! Yeah. Eu não sabia que isto se desmontava. Yeah. Fuck!
Oh shit, I don't like this one. I don't like this one. I'll be sincere, I don't like this one. Get away! Get away! Mas estás a cagar, não sou eu! Não! What the fuck? Eu tenho que saber como é que se manda socos. Eu não sei como é que se manda socos. Eu acho que é no agarrar. Não. Só que não mantens espremido. É só clique. Ah, é só clicar? Eu acho que é. Ah, ok, ok. Oh, pelo menos para. Olha, belo sítio. Peraí. Peraí, deixa ver. Ah, não dá para sair? What? É, não é? Oh! Acho que isto era. Acho que isto era Royal Rumble. Yeah. Acabaste. Yeah. Ninguém viu. Não, mas o. Ok. Mas ninguém viu, ninguém. Esta aqui era mais fixe. Oh. Não, esta é mais fixe. Ok. Não, mas era fixe por ser. Ok, bora. Isto é stick fight. Oi. What the fuck? Ah, ok. Não! Ai, o caralho. Sabes fazer. Levantar as mãos para fazer a celebração? Não. Tens de saber. Well, let's go again. Oi! Como é que eu mudo a cor? Pois, eu também queria. Ah! A minha é R1. A minha é R1. Vou pôr a Best of. Of 3. Espera aí, não. Best of. Isto é o quê? 5 vitórias é Best of 8, talvez. Mas é com esse? É quem chegar primeiro às. A esse número. Ok. Eu não consigo mudar a cor, mas fuck it. Ai, não conseguiste? Não. Não interessa. Eu cheiro-me que isto por baixo abre. Yeah. Oh shit. Olha. Isto. Olha. Ah, ok. Esta merda faz peso. Yeah. Oh. Oh shit! Quem ganhou? Oh, empate. Vamos com uma. Peraí, deixa-me uma coisa. Eu vou para pausa. Containers em português. Ok. Só ver se temos chão. Bora! Oh! Sempre tirar o meu chapéu, pá! Fuck! Pensava que me tinha agarrado. Ok. Eu pensava que ia contar com a derrota. Enjoy beef. Beef numa lata. Oi? Isto cai? Levanta-te, pá! Oh fuck. Oi? Oi! Não lutes! É para perderes! Cai! Não! Oh. Bitch, meu! Rim. Ah, finalmente! Já sabes que é tipo Royal Rumble. Pumba! That one was good.
anda, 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 não, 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 este vai ser duro. Esta vai do. Não. I'm out of here. Oh shit. I'm out of here! Tenho que perceber como é que isto funciona, man! Fuck! Não acredito! Fuck! Como é que se faz? Não! Hello! I'm sleepy! Let me. Fuck! Oh, stop, stop. Fuck! Eu não sei mandar cabeçadas! Eu não sei! Uau! Goodbye! Fuck! Olha o teu olhar! Oh yeah! Style! Tá tutu! Fixe, tudo fixe. Camarreiro! Steph partiu, será muito isso aqui. Fuck. Au, meu chapéu. Meu! That's my hat off, Captain! Eu sei o que estás a tentar fazer. Não. Ah. Oh, fuck it. I want some coffee! Ah, no! Ah, fuck! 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 Yeah! Fuck yeah! Oh meu, what the fuck? Leave me alone, bitch! Leave me the fuck alone! Não! Ei, como é que eu não posso saltar mais que isto? Oh. Viste o teu? Desisti. Ah, está bem. Foi mal, eu estou com fato. Eu não posso morrer. Mas acho que podes. Mas por acaso não devias poder. Oh, what the fuck is it? Oh, como? Será que eu não me soco ali? Eu não... Oh! What the fuck? Oh! O teu fato estava com aberturas. Yeah. Era de chinês. Era de chinês. Fuck! Não sabia que tínhamos daquilo. Oh shit! Oh não! Isto é bem perigoso, óbvio. Bomber!
Yeah! Uau! You want to turn on the web, bitch? You want to turn on the web, bitch? Caminho, hein? Oh, eu sei que é este. Oh, eu sei que... Eis. Saltei de propósito! É estúpido! Eu não sei como é que salta mais que isto! Ok. Here it goes. Trem-trem. Olha, trem-trem. Oh, é só levantar as mãos. O que é que foi aquilo? Não sei. Oh, o quê? Estás no gozo. Foi possível. Uou, que cara, assim, meu. Really? Eu pensava que aquilo não saía. GG.